O que eu gosto nesse trailer, A Noite é Cinza, é que você. Bom, a primeira coisa que me chamou atenção é que você é um pai cuidando de uma filhinha, você tem uma filhinha pequena, e vocês estão vivendo numa situação assim, de isolamento urbano, né? Vocês estão, num parque, num parque não, afastado, né? No meio do mato e tal, e você, além da preocupação de ter que lidar com questões como energia, comida, aquecimento, proteção contra efeitos efeitos de ambiente mesmo, por conta não só da sua segurança, do seu bem-estar, mas da sua filhinha, você está lidando com lobos. Só que tem um porém. Que porra é essa? A noite é cinza. É dezembro de 2021, tá logo ali. Esse jogo tá na minha lista de desejos, né? Tá na minha wishlist do Steam. Eu tô acompanhando até para saber da data de lançamento, que eu quero estar por dentro, até inclusive das análises de quem tiver acesso a ele antecipado, não sei se alguém vai ter, mas tem alguns elementos nesse jogo que me chamam atenção, são coisas que eu gosto em jogos. O primeiro, obviamente, é a questão de você fazer o crafting, você pesquisar, você poder reparar coisas. Não sei se vai dar para construir, mas eu gosto de alguns desses elementos de sobrevivência. O segundo, e se vocês repararam ali, eles têm momentos que estão numa cabana, tem momentos que eles estão num abrigo de como se fossem esses guardas florestais. Outros momentos eles estão andando dentro de minas. Que eu não sei se são minas de carvão, se são minas de, talvez túneis, né, de passagem de canos de gás, ou seja lá do que for. Obviamente tem uma ressalva nesse trailer, que é a parte do terror. Eu não sei se eu vou ter estômago, porque tudo vai depender da ênfase, né, do foco que essa desenvolvedora tá dando, da importância que essa desenvolvedora vai dar para cada elemento do jogo. Esse jogo vai ser mais um jogo de terror? Vai ser mais um jogo de aventura com o drama do pai e da filha? Vai ser mais um jogo de sobrevivência, gerenciamento de recursos, criação de itens? Ou vai ser uma mistura de tudo de forma equilibrada? Essa é que é a parada, né? Esse que é o detalhe. E não são só os dois com os lobos e com a floresta. Não é só isso. Nós vimos ali alguns cientistas. E eles estão com roupas que remetem a proteção contra radiação ou elementos tóxicos. Então, tem muita coisa ainda que a gente vai entender pós-lançamento desse jogo a respeito da história e a respeito da proposta do jogo, da direção do jogo, do que o jogo está querendo passar para a gente, que tipo de experiência eles estão querendo que nós tenhamos jogando esse game. E, enfim, estou trazendo aqui rapidinho uma análise curta, não é nenhuma análise, né? Mais um comentário a respeito do trailer. Não sei se vocês já tinham ouvido falar desse jogo, se vocês não tinham ouvido falar, estou apresentando. Quem gosta de terror provavelmente vai ter um pouquinho aqui, com certeza vai ter fantasia, né? Mistério. E é isso, ficar de olho na Noite é Cinza, The Night is Grey. Pessoal, tô voltando com análise e barra comentários de trailers, beleza? Eu vou trazer de vez em quando um vídeo ou outro de Cyberpunk, claro, mas eu tô trazendo mais coisas pro canal aqui, até porque, né, tem mais jogos saindo, enfim, eu não preciso me explicar muito. Um abraço para vocês, Deus abençoe e até o próximo vídeo.